Chupa, secador! Segura o malvadão! Segura o malvadão que eu quero ver! Vocês vai trabalhar amanhã com dor de cabeça, com sono, que tava secando o Mengão. Mas o secador de vocês queimou! Chupa, secador! Rapaz, Mengão já é o líder do Brasileirão. Já é o líder. Eu quero é ver segurar daqui pra frente. Mengão chegou. Quero ver segurar. 1-0 Mengão pra cima do Grêmio. Quem vê 1-0 fala, foi só 1-0. Meu amigo, você não assistiu o jogo, não? Então fique quieto. Porque se fosse pra ser justo, era pra ter sido pelo menos 5-0 Mengão. Pelo menos 5. Mas Mengão malvadão, ganhou. E os secadores tá tudo com inveja, tudo com dor de cabeça, tudo secando o Mengão, mas não deu certo. Chupa, secador!